Diga essa música. Tem notícia dela? Tem notícia dela? É, tem notícia dela. Gente, boa tarde pra você. Boa tarde. Você tá açafrãozinha hoje? Boa tarde, Nini. Eu tô bonita, né? Eu tô bonitinha. Tá bem açafrão. Mostra ali. Que cor é essa? É açafrão, né? Ah, mostarda? É mostarda ou açafrão? Mostarda, açafrão, açafrão, mostarda. Lembrando a boa macarronada, pizza. Peraí, peraí. Mostarda com macarronada? É porque eu quis combinar com a bota, tá vendo? Peraí, a gente come maso aí? Como é que é a história dele? Então, é o seguinte, gente. O filho desse famoso vai se casar. E ele não quer que a ex dele, ou seja, a mãe do filho, vá ao casamento que do filho. Babado, meu. E aí, pra completar, sabe o que ele fez? Falou isso pro filho. Pediu isso pra pro não filho. Ir. E o filho obedeceu pediu, o pai. Recomendou. Ou seja, a mamãe não vai estar presente, gente, no casamento que do tristeza. Bonitinho. Eu, particularmente, acho isso. Não, vamos só entender. Cúmulo. Ela é mãe desse rapazinho. É mãe do rapaz. Sim. E é ex desse rapaz aí, ó. Mas aí o pai do rapazinho falou pra mãe dele, ó, não vá, não vá ao casamento. Fala assim, ó, eu não quero que você vá. Filho, não quero que sua mãe vá no casamento. E o filho falou assim, ok, papai, mamãe não vai no casamento. Mas por que uma mãe não iria no casamento do Tem filho? Tem uma Nesse explicação. Caso, ela não vai que o filho vai deixar e o ex não quer Fosse deixar Fosse eu, não quer que a minha mãe venha, então não tem casamento. Mas aí eu vou te explicar a história, você vai entender por que, que o filho obedeceu o pai. Ah, é? É. Daqui a pouco, então, você vai descobrir essa história. Eu tô passada, meu bem. Tá passada? Tô. Ó, mas tem altos babados hoje. Tem, ó, muitas notícias do mundo das celebridades. Mas atenção, estamos recebendo aqui Mike e Rodrigo. Boa tarde pra vocês, meninos. Boa tarde, vai ser bom demais. Boa tarde, tudo bem? Eles estão aqui com, no violão, Daniel. Mike e Rodrigo se apresentam hoje no Alabama, né? Hoje no Alabama, vai ser a estreia do nosso projeto do jeito que é, muita moda boa, todo mundo convidado. Vai ser bom demais, tá? Moda, tem certeza. Moda do tipo o quê? Faz alguma coisa pra gente. Tipo, faz, tipo, vamos mandar um Bruno Marrone pra começar, que eu vi que a galera gosta muito. Bora lá, agora assim, ó. Vai botar em Goiânia, né? Depois que você foi embora, solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui. Eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça. Não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que que eu vou fazer pra te esquecer? O que que eu vou fazer pra não sofrer? O que que eu faço pra você voltar pra minha vida? Vida vazia, saudade sua. E dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Mike Rodrigues, no Alabama, tem convidados especiais, como é que vai ser lá? Tem, exatamente. E hoje também é o aniversário do Pedrão, nosso parceiro nosso do Alabama, irmão, então vamos fazer Pedrão, a estreia abraço. Do nosso DVD, um abraço, Pedrão. Que é do nosso projeto, junto com o aniversário dele, vai ser bom demais. É isso aí. Então, daqui a pouco, então, a gente vai ouvir mais o Mike Rodrigo cantando aqui, porque agora... Ih, ai, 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 ai. Bafão, meu bem. Ai. Rolou agressão na história agora. Ai, ai, envolvendo nosso queridíssimo... Quem? Gustavo Gugu. Lima. Sério? Envolvendo a equipe do Gustavo Lima. Gente, eu tô então, passada. Então, deixa eu contar a história pra vocês. Chegou uns relatos, tá rolando uns relatos aí de uma fã do Gustavo Lima que alega que foi ao show do cantor em Colorado alguns dias, cerca de uma coisa de uma semana atrás. E o filho dela tinha um sonho de tirar uma foto com o Gustavo Lima. Que é essa foto aí, ó. Tirou, realizou o sonho, né? Se realizou o sonho. E aí, segundo ela, o Gustavo Lima percebeu que o filho dela tava com... Ele tá com problema nos dentes, ele caiu, quebrou os dentes. E o Gustavo Lima percebeu isso e falou assim, ó, faz o seguinte, espera ali de fora que eu vou tirar todas as fotos, vou atender todo mundo, depois a gente conversa. No que ela saiu, segundo ela, a equipe do Gustavo Lima teria agredido ela.
teria inclusive xingado ela com outros nomes, palavrões, né? Palavrões mesmo. Xingado ela com outros palavrões, teria até empurrado ela. Ela relata, quer ver? Roda a próxima foto, porque é um print, não dá pra ler. Nossa, tudo. Textão. É, ela fez um textão. Muita coisa que ela aí nessa foto. É, relatando o que realmente aconteceu, relatando o nome das pessoas que a agrediram, que inclusive teriam agredido também uma outra fã que estava ali também, que teriam falado que ela era uma aproveitadora, que ela queria dinheiro, que falaram coisas. Mas o Gustavo tratou bem. O Gustavo tratou super bem, segundo ela também fala que o Gustavo parece que não foi nem informado disso, e enfiaram ela, segundo ela, num camarote, que ela não tinha nem como se mexer. Ela falou assim, eu estava com a criança de cadeira de rodas, ela falou, meu filho ficou muito traumatizado, ele chorava, ele queria sair dali a todo custo, ele falou que não queria ir mais nesse rodeio. Ela relata que as pessoas, a organização do rodeio, tratou ela muito bem, permitindo que ela fosse até o camarim, dando todo o apoio para ela, mas que infelizmente isso teria acontecido por parte de alguns integrantes da equipe do Gustavo Lima. Eu entrei em contato com a assessora do Gustavo Lima, que óbvio, já estão sabendo desse relato, já sabem, porque várias pessoas estão indo atrás dessa informação, e ela me falou o seguinte, olha, Cristal, não vamos emitir nenhuma nota a respeito, porque o atendimento foi feito, a foto foi tirada, e tudo que estão dizendo que aconteceu não condiz com o comportamento da equipe do Gustavo Lima. Foi a resposta que nós tivemos aí. Quer dizer, não condiz, mas não negou que não aconteceu, né? Né? É uma coisa falar assim, não aconteceu, dá certeza que não aconteceu. A outra fala que não condiz. Isso, exatamente. E a mãe, né? Essa mãe fez esse relato, por isso que tá rolando aí. A Vanessa Macedo fez esse relato aí nas redes sociais. É lógico que tá viralizando, tá tomando essa repercussão. Mas essa é a posição aí da equipe do Gustavo Lima. Até porque a gente tá vendo aí que a foto foi tirada, o sonho da criança foi realizado. Realizou o sonho, mas depois virou um trauma depois pro menino, né? Agora, falando de uma outra confusão, ai, gente, que tá virando até piada, virou meme na internet também, essa tentativa de conseguir ingresso para esse show. Deixa eu falar uma coisa, eu sou gente. Fã, muito, muito, mas muito eu evito mesmo. Transtorno, eu evito fadiga, eu não passo por certas situações. Mas o que tá rolando aí envolvendo o Sandy Júnior? Tá rolando aí um babado fortíssimo, porque o fã-clube do Sandy Júnior, vários, né, fã-clubes de Sandy Júnior, paralisaram as atividades. Paralisaram como? Não vão fazer mais publicação, não querem saber de ingresso. Protesto, na verdade. Protesto mesmo, até que Sandy Júnior se pronunciem sobre as vendas de ingressos. Por quê? Porque as vendas de ingressos são liberadas durante dois dias específicos para quem tem uma certa bandeira de cartão. É normal, patrocinador. E aí, quando liberam para o público em geral, já não tem ingresso. Muitos fãs que estão dormindo nas filas estão relatando que cambistas conseguem comprar vários ingressos. Os fãs mesmos não conseguem adquirir nenhum ingresso. Tem gente relatando, Lores, que quando consegue, assim, ó, já teve um fã que falou assim, eu consegui comprar o ingresso e tive que correr, porque senão eu ia ser assaltado. Não, mas o problema que o Sandy Júnior tá tendo é o que o Rouge não teve em Goiânia, né, que não conseguia vender ingresso. É público demais. Um tem público demais, outro tem público demais. Não, e aí escuta, abriram shows extra por causa desse público demais. Aí, por inteligente. Mas tem ingresso pros shows extras? Não, gente. Mas se não tem, abre um terceiro show no dia, ó. Começa às 5 horas da tarde até meia-noite. Duas advogadas lá do Mato Grosso entraram na justiça por danos morais para conseguirem comprar o ingresso. Gente, porque segundo elas alegam que tentaram comprar em fila, não conseguiram, pela internet não conseguiram, abriram datas extras, elas tentaram, não conseguiram, aí entraram na justiça, a justiça determinou que a responsável pela venda dos ingressos venda dois ingressos para cada uma dessas advogadas. E os fã-clubes estão alegando que vão paralisar até que Sandy e Júnior se pronunciem, porque virou babado e confusão agora, o querer, né, ir nesse agora, show. Agora, Mike Rodrigo, é o sonho de toda artista essa briga para ir no show. Rapaz, ia ter ingresso para todo mundo, pode ter certeza. Eu tava comentando agora aqui, demais. Ó, hoje na Alabama não vai ter essa confusão de gente querendo ingresso, rapaz, vai ter ingresso pra todo mundo. Vai ter ingresso, né, pra todo mundo. Tem muita coisa reservada, vai ser muito bom também. Lotado, sempre pouco. Vai ter show, música de vocês, né? Que vocês estão agora lançando trabalho novo. A gente gravou um DVD agora com 8 músicas inéditas e 3 gravações. O nome do projeto é Do Jeito Que É e vai ser o lançamento lá hoje. Qual é o carro-chefe desse DVD? Carro-chefe chama-se Ainda Dá Tempo. Faz um pedacinho dela pra vamos gente. Vamos lá, assim, ó. Então coloque o nosso amor no carregador. Tá só com 1%, você tá me perdendo. Coloque o nosso amor no carregador. Tá só com 1%, mas ainda dá tempo. Se sua bateria acabar no meio da madrugada, tem tomada aqui em casa. Uau!
Essa música aí, a gente lançou essa música há pouco tempo, já passou de 1 milhão no Spotify, já tá quase 1/2 milhão de, também de play. Graças a Deus, tá andando bem muito pra bom. Caramba. Mike Rodrigo, rádio do Brasil aí agora. Basta chegar com o show bacana na Alabama hoje. Top, não, top. Demais. E as participações especiais melhor ainda também com a gente, para nossos parceiros. Ótimo. Tá. Vocês gostam de... Quem vai estar lá? Já dá para revelar? Opa, os meninos que teve aqui, João Fernando Gabriel vai estar lá com a gente. Eles participaram do nosso DVD também. PH e Michel também vai estar lá com a gente. Vai ter muita gente. Os meninos bons também, nossos irmãos. Tá. Só moda boa hoje. Agora, que vocês sai. Gostam do Matheus Cauã? Demais. Opa, vai. Serão os nossos. Sai alguma coisinha deles depois? Faz um bora. Prepara um deles aí. Vou a Cristal vai dar uma notícia do Matheus. Aí depois vocês fazem um do Matheus Cauã aqui, tá? Porque, assim, que tem a ver? A gente contou esses não é polêmica, dias. Não. Chega de polêmica. Não, Lolo, coisa boa. Nós contamos esses dias que nasceu o filho do Matheus, né? O João Pedro nasceu lá nos Estados Unidos. Só que o que acontece? É, a Paula está lá até hoje, né? Até o bebê poder viajar. Só que eles estão na casa deles. Sabe como que é a casa deles lá? A casa deles nos Estados Unidos. É, do Matheus e da Paula. Essa casinha aí, ó. É uma casinha simples lá na Flórida. E aí ele contou que ele comprou essa casa lá. Eles pretendem ficar lá cerca de 3-4 meses por ano. É, queria um lugar, uma casa que fosse perto da Disney. E um filho americano agora. Ele fala assim, que é o seguinte, o João Pedro nascer lá não foi premeditado. Não foi planejado. Não foi planejado. Porque eles viajaram, eles tiraram umas férias e foram pra lá, mas com o intuito de voltar. Só que o médico proibiu a Paula de viajar, então ela teve que ficar lá. Então nasceu lá por questões médicas. Por questões médicas. E estão lá até a Paula também poder viajar. O Matheus veio até na semana passada para fazer a divulgação do novo DVD, mas já voltou. E aí a Paula tá lá até poder viajar, mas está na casa deles. Lolo. E aí, sabe o que ele revelou também? Que logo, logo o Cauã também vai ser vizinho dele lá, viu? Já tem cá, já tá organizando. Mais que o Matheus tá construindo a casa dele em São Paulo, que é a casa que ele pretende morar pro resto não da vida. Não tem acidente de percurso? Teve um parto de percurso. Parto de percurso. E o americano mistura de América com goiano. Por isso ficou americano. Daí. Tudo. Ó, tem outra notícia aqui. Faz um trechinho de um Matheus Cauã pra eu, Mike e Rodrigo, fazer. E quando chorar de saudade, quando morrer de ciúmes, e quando sua sensibilidade identifica o perfume, isso é amor, tá rolando amor, é o encontro de saudade, a rola e o beijo. Isso é amor, tá rolando amor, é o encontro de metades, a rosa e o beija-flor. Ao vivo, né? Olha que legal. Vocês gostam de karaokê, pra brincadeira ou até... Sempre bom, né? É bom? Eu gosto do churrasco com a moda, é o bom do karaokê é que sempre termina com aquela frase, como é que é, Zeca? Parabéns, você está no caminho certo. Pode cantar ruim, né? Tinha que aparecer assim, só Deus na causa. Só Deus na causa. Mas nós vamos trazer uma reportagem aqui agora, pra você que tá com a gente aqui no Balanço. Né? Tem gente que não espera o fim de semana chegar pra se divertir. Isso mesmo, em um pub aqui de Goiânia, quarta-feira é noite do karaokê. E ninguém liga se você, ó, canta bem ou não, o importante é... Você é desafinado. É verdade, se tá desafinado, tá nada. O importante é curtir e aproveitar a festa, né, Loares? Pois é, e o Jerônimo Venâncio vai mostrar pra gente o que tá rolando aí nesses karaokês da vida. O que você costuma fazer numa quarta-feira à noite, hein? Ó, tem muita gente que sai pra cantar. Vamos isso. Rola até coreografia. Tem uma energia muito boa a casa. Aqui é um ambiente muito diferenciado, de verdade. No meio da semana dá pra dar uma relaxada. Você tem um dia difícil, estressante, você vem pra cá, pô, curte, ouve umas músicas, canta um pouquinho, é muito bom. E tem música para qualquer tribo, para gente de qualquer idade. As três amigas aqui escolheram uma do P.O. Box. Eu vi que ali em cima foi um negócio divertido para todo mundo. Foi, com certeza. P.O. Box é antigão já. Sim, sim, sempre foi tendência. Foi uma música muito que a gente escutou muito e cantou muito naquela época. A gente sabe a letra até hoje, a gente cantou. A Renata foi de Sandy Júnior. Você gosta do palco, se diverte cantando? Adoro, eu sempre venho, sempre canto. Sempre é isso, assim, essa alegria. Todo mundo cantando junto. E olha a alegria da galera quando toca Mamonas Assassinas. Porque
que vocês escolheram Mamona? Porque é uma música animada, que não sai de moda nunca. Curte! Vocês queriam ver todo mundo dançando junto com vocês? Certeza, sempre! E não teve jeito não, sobrou até pra... Muito mais fácil ser jornalista, viu, gente? Mas o que importa é a brincadeira, né? A energia do karaokê é exatamente essa. Todo mundo entra na brincadeira mesmo e sai feliz. As pessoas vêm pra cá, se divertem, né? É um karaokê super, super legal, com muita produção. Nós temos um equipamento que dá essa condição para as pessoas. E o que a gente vê são, assim, por incrível que pareça, pessoas que se revelam aqui. São excelentes cantores. E no karaokê não tem ninguém preocupado se você canta bem ou não. O que vale mesmo é soltar o gogó, deixar a vergonha de lado e se divertir. Olha, ainda bem, ô Jerônimo Venâncio. Ainda bem que nós não vamos correr o risco de perder um excelente repórter. Não mesmo, porque você é maravilhoso como ruim. Repórter, como cantor, apresentador, você é muito maravilhoso. Ruim, ô, mas Jerônimo, como, mas cantor, como repórter, você é muito bom. Não é que ele adoro é ruim, você como gente. Repórter, mas como cantor, amigo, é ruim. Tadinho. Só não é bom, tadinho. Né? Esse karaokê fica lá na 242, no setor universitário. Vocês já passaram por essa história de karaokê, com festival de música, as coisas também? Não, não, eu não passei, não. Mas não? Eu comecei barzinho cedo, com uns 13 anos já cantava em barzinho. Já. Aguentou bêbado pedindo... Nossa, aquela... até qualquer hoje música mais a Cristal, eu acho que ela sabe. Que mais pede é a porta da Boate Azul. E quando paga pra tocar a mesa várias vezes, né? Sério? Nossa, várias vezes. É, pelo menos tá, paga. Pelo tá menos bom, tá pagando, né? Mas... Tô pagando. Boate Azul. Faz um pedacinho só da Boate Azul. Dá pra mim. Sair de que jeito, se não sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar. Vou usar a palavra, pode? Pode, okay. Pode. Não sei que palavra. O tesão tá tanto que mal começaram a namorar, já tá falando em casamento. Já. E eu só com o homem tá com medo. Bateu a química. Ele vai ensinar uma técnica, você é homem aí que quer correr do casamento. O Fernando, da dupla Fernando Sorocaba, vai ensinar uma técnica pra não amanhecer com a aliança na mão. Lembrando que ele tá namorando ele a Maiara. Namora a Maiara. E aí o trem tá tão assim, né? Tá tão grude que o trem já tá falando em casar. Mas ela já tá querendo casar? Não. Já. O Fernando tá querendo, não. Ela tá só fazendo aí, ó. De tudo. Como é que é, amor? Eu vou usar essa luva aqui agora pra dormir. Tudo isso é medo de eu colocar uma aliança? É, porque não passa, né? Porque... Não vai tirar mais a luva de pescar? Não, eu vou dormir de luva. Ai. Aí, que grude. Ou seja, a técnica é colocar a luva pra não focar com a aliança. Ele pega a luva lá de pescar e vai dormir com Quanto a luva. Quanto mais grossa a luva, melhor. Não é, amiga? De bosta, vai dormir de luva. Meu, o que quer dizer meu que amor. É meu? É de meu amor. É meu amor. Cortou, e aí, ele vai dormir com a luva de pescar pra não ter o perigo da Maiara ir lá e colocar uma aliança na mão dele, já que os fãs, principalmente os fãs, estão aí mais que shippando esse casal, já querem casamento, já querem filho, já querem todo Calma, mundo. Calma, gente, vai devagar, peraí. Você não foi enrolada há 9 anos? Fui. Mas então, não tinha internet igual hoje, Lolo. A internet hoje é mais fair. Rápido. O chip dos dois é My Fair, uma coisa, é My Fair, se eu não me engano, que os fãs já arrumaram, é tipo Brumar, é My Fair. E aí, o que que acontece? É só pra complementar aí que o Fernando, enquanto tá aí vivendo esse romance lindo, maravilhoso, a ex dele também já tá em outro, muito, porque tem muita gente que fica... fila anda, pois né? É, mas tem muita gente que fala assim, nossa, mas chorando tem pouco tempo que ele separou derramado. E tal. Ó, a ex dele também já tá em outra. Agora, viu? Enquanto o Fernando e a Maiara estão aí curtindo lua de mel, pode chamar assim? Sim. Pode, curtindo pode. Lua de mel, tem alguém que, que passou um susto danado no avião? Passou um perrengue, mas um perrengue que acabou de uma maneira até bem legal. Amém. Que pode soltando o vídeo aí, que mostra imagens do Keanu Reeves. Sabe, tá vendo de boné vermelho? É o Keanu Reeves. Ele estava em um voo, Lores, e o avião teve que fazer um pouso forçado em um outro aeroporto. Tiveram que descer com os passageiros e, no
histórias, contava casos sobre o lugar onde eles estavam indo, brincavam, pararam para lanchar no meio da rodovia, e o Keanu sempre se comportando como qualquer outro passageiro que passou perrengue danado dentro de um avião. Meu, mas numa situação dessa não adianta ser estrelinha, meu, você vai de van. Abrindo a boca ou não, você vai de van. Teve um seguidor que postou a foto e falou assim, quando o seu avião quase cai e você lembra que o Keanu Reeves está tendo um dia tão ruim igual você. E aí, tipo, o Keanu Reeves que foi exemplo. Gente como a gente passando medo. Eu teria tá morrido, eu não teria ido dentro da mão porque eu teria dado um piripaque não deu e parado no hospital. Mas o Keanu Reeves foi gente como a gente. Tá aí a história, né? E agora, tem alguém fazendo aniversário? Ó, tem diva fazendo aniversário, a gente acha que diva faz festão, mega festa. É, nem ou é o excesso ou a coisa mais quietinha, né? No caso dela foi mais quietinha. Mariah Carey. Mas ela tá quebrada ou não? Não. Será que é crise? Mariah Carey. Ah, não, peraí. Ela fez letra de balãozinho. Sim. Mariah Carey. Você tá com a de pop, não? Lá, não. Comemorou aniversário em casa, com os filhos, com o namorado, uma festa simples, comemorou aí os 49 anos de idade. Quer ver? Solta o vídeo, porque tem até vídeo aí da Mariah com os amigos, o namorado, os filhos, em casa mesmo, não quis nada de festa, badalada, ganhou trote aí dos filhos, e foi assim que ela comemorou o aniversário de 49 anos. Ou seja, rico também faz letra de balãozinho. Rico também faz letra, olha lá, ó, na casa dela. Tomou uma chuva aí de espuma. Mas se divertiu ao lado dos filhos, do namorado, dos amigos aí mais íntimos. Ela tá com o Japinha lá? Tá, com o Brian Tanaka, que tá aí, que veio até pra ver ali um momento aí do vídeo. Aí, ó, toda sujinha. Esse é o amigo dela, o maquiador. Esse aí é o Brian Tanaka, ó. Então tá todos aqueles amigos. Nossa, gata, os filhos. Como é que é, Ale? Nossa, gata, esse lacro. Ele não é japonês? Adorei! Foi assim Lolo, que... Lolo, e respondendo o que você falou, se o pobre fizer com balão, é pobreza. Se o rico fizer, é estilo. É estilo, né? Sim. E no Brasil seria Maria Carla, o nome dela, morando na região do Noroeste. Ai, gente, foi assim, tá bem. Pronto. Ó, vamos fazer o seguinte, depois dessa, lembrando pra você que durante todo o dia, né, à noite também, a programação da Record TV está imperdível, né, Cristal? Tá mesmo, e a Juliana Pertini vai contar pra gente como tá essa programação hoje. É quinta-feira, meu povo, e muita coisa boa te espera aqui na tela da Record TV Goiás. Quer ver só? Logo após o Goiás Record, a Terra Prometida vem com tudo. Confere comigo. Muitos duvidam que as palavras podem ser mortais. Mas eu garanto que não poderão ter outro efeito quando essa mensagem for entregue a Josué. Será que o líder dos hebreus quer conosco? Será que ele descobriu nossa farsa? A Terra Prometida. E às 8h45 você já sabe, né? As emoções na reta final da novela Jesus. Jesus, últimas semanas. E se é a informação que você quer, a gente tem. E da melhor qualidade, viu? Às 9h45 tem o Jornal da Record. É você sempre muito bem informado. Após o Jornal da Record, a Ticiane Pinheiro traz o Troca de Esposas. E hoje sabe quem é que vai trocar de família? A nossa Fabiola Gadelha. E ela promete que não vai engolir desaforo. Isso aí vai dar o que falar. Eu também quero ver, viu? Fabiola Gadelha precisa manter o equilíbrio. Você está fazendo na minha casa? Nesta quinta, 10h30 da noite. Quem manda sou eu. Tem que ser as minhas regras. Vamos, já foi na hora de almoçar. Troca de Esposas. E hoje tem mais um episódio da série Shades of Blue. Não dá pra perder. Polícia de Nova York. Não faço nada. Mão pra cima. Temporada inédita. Nesta quinta, logo após Troca de Esposas. Ok, ok, tudo bem. Shades of Blue. Segredos policiais. Achou que eu não cuidaria disso? É isso aí. Fique com a gente. Fique de olho na programação da Record TV Goiás. Também. 11 horas da noite. É dia de bebê. De bebê? Quinto, é véspera. Pode chegar de sexta. 8 horas que a gente vai estar lá. Pode. É véspera quinto, de sexta. Como é que é? Quinto. Véspera de sexta. Essa você inventou ou já é moda? Não, já é moda. Já é moda. Quinto. Pré-sexta. É pré-sexta, isso, amigo. Pré-sexta. Já é final de semana. Tá. Faz uma pra gente aí, que vocês quiserem. Vamos fazer a nossa de trabalho que ele mandou só o refrãozinho. Vamos fazer ela inteirinha agora. Simbora? Olá. Ainda dá tempo, simbora sim. Olha só nós dois, outra vez terminados. Ela tá decidida, tá desiludida. Ela quer
trabalho. Disse o coração dela, agora tá congelado. Pra botar ao normal tem que passar uns dias de molho no álcool. Deixa o corpo secar, deixa o osso molhar. A cabeça girar que ela vai se lembrar. Que a vida é uma roda gigante que nunca tem fim. Roda, roda, roda e para em mim. Então coloque o nosso amor no carregador. Tá só com 1%, você tá me perdendo. Coloque o nosso amor no carregador. Tá só com 1%, mas ainda dá tempo. Coloque o nosso amor no carregador. Tá só com 1%, você tá me perdendo. Coloque o nosso amor no carregador. Tá só com 1%, mas ainda dá tempo. Se sua bateria acabar no meio da madrugada, tem tomada aqui em casa. Pisca a foto aí. Gente, eu levei um susto. Ui! Eu vou te falar. Dudu, quem é essa? O Dudu não tá sabendo da história, não. Não é a Momo, não. Não é a Momo loira. Nem a loira do banheiro também. Nem a loira do banheiro. Não. Quem é essa, Cristal? Essa é a Joelma. Depois de 6 horas de transformação, sim, é a Joelma de olhos fechados. Ela ficou 6 horas de olhos fechados pra fazer aí essa foto. Isso aí é horroroso desse jeito aí? A capa do novo single dela, Ai Bebê. É Baby, né? Bebê não, eu tô com o Gustavo Lima na cabeça. Ai Baby. Ai Baby. É o novo, da nova música da Joelma, que vai ser lançada dia 5, com um clipe que vai ser lançado dia 7. E foi realmente uma ideia da Joelma. Tem um trecho da música que fala assim... Isso é porque eu entrei em contato com a assessora da Joelma e perguntei. Falei assim, olha, muita gente tá criticando, tá falando... Não, horroroso isso aí. Fala sério. O que eu ia dizer? Ela falou assim, o seguinte, que a ideia foi da Joelma, né? Que surgiu da ideia da Joelma. E que tem um trecho da música que fala, tá vendo esse rostinho delicado? E aí ela pensou em algo diferente, pensou em uma boneca... fez ali, ficou 6 horas pra fazer essa maquiagem, principalmente de olho fechado, pra ter essa maquiagem. O que acontece é que muita gente, inclusive fãs da Joelma, não gostaram. Eu assustaria o cheque do artista que fez isso aí, ó. Não, e processava ele por danos o quê? Materiais. E o que acontece? Tem duas questões aí nesse lançamento da Joelma. Ai, baby, a questão de fãs mesmo. Tem gente que escreveu assim, rainha. Meu amor, eu te amo e tal, mas não gostei. Então, assim, tem muita gente que não gostou, fã de Joelma mesmo, não gostou dessa proposta. E o que, que eles estão questionando também? O lançamento dela é dia 5 de abril. Dia 5 de abril é o dia que a Anitta vai lançar 10 músicas. Então, quem eles... As pessoas, né, a internet alega o seguinte. Quem tentar fazer alguma coisa dia 5 de abril vai passar despercebido. A internet vai travar, né? Porque a Anitta vai lançar 10 músicas. Ou seja, dia 5 de abril é da Anitta. E aí seria... Muita gente questionando essa data, porque estão falando que não é uma data legal. Mas o problema não é a data, Cristal. O cartão postal da Joelma, o que é? É o sorrisão, que a Maris Tavares demorou tanto tempo aí pra tentar mudar, organizar tudo. Aí ela vai e faz tipo a boneca, a Momo lá, né? Joelma, você é linda, você é talentosíssima, mas essa boneca ficou horrorosa. Pisca de novo aí. Cuidado, viu, crianças? Isso aí, olha que coisa feia. Gente, não tem nada. Gente, não é caro de rir, não. Olha, Joelma, peça pra boneca sorrir. Sorri a boneca. Ficou feia, Joelma. Você é bonita, talentosa, é uma mulher guerreira. Mas essa boneca aí... Eu fui pensar por um lado. Eu agora tô curiosa pra ver o clipe. Eu também. Eu agora tô mega curiosa. Se a foto tá desse jeito, feia, imagina você ver um clipe de 3, 4 minutos com essa boneca. Eu vou assistir os 10 da Anitta e depois eu vou assistir o da Joelma. Eu vou assistir o da Joelma. E eu quero a Joelma aqui ao vivo também pra explicar essa foto. E eu vou falar pra Joelma, ela. Joelma, vem ao vivo. Eu vou tá falar convidada pra ela, ficou horroroso. E atenção, falar isso na sua quem cara é o famoso que pediu para a ex-mulher não ir ao casamento do filho? Tem pedindo ela de ir. Ele pediu pra ex não ir e pediu pro filho. Falou assim, filho, eu não quero que a sua mãe venha ao seu casamento. O filho concordou. Estou aqui com a Cristal e a Cobra Nini também, o Mike e o Rodrigo, que eles fazem shows no Alabama. A gente tava rindo aqui. Os bastidores. Os bastidores. Se fosse pro ar os bastidores, eu mas vou falar, Alê. Programa. Eu vou falar no ar aqui. O Alê tava dizendo pra gente o seguinte, que a boneca da Joelma, se tivesse com a boca aberta, seria aquelas bonecas lá do sex shop, aquelas bonecas inflável. E a Josi falou que tá parecendo boneca do Pablo Vittar. Só repassei. Vamos fazer o seguinte, vamos falar de um encontro melhor. minha cabeça não...
Então, gente, o encontro que aconteceu entre um fã brasileiro do Justin Bieber e o Justin Bieber. Solta o vídeo pra eu concentrar. Gente, que emoção. Cara, o Justin Bieber, olha esse aqui. Eu não tô acreditando. Olha quem aí. É esse aí? Cara, esse é o Christian Pimentel. Brasil. Say hello to Brazil. Hi, Brazil. Oh, my God. Muito eu se eu encontrar o Justin Bieber. Olha o abraço que o Justin Bieber vai dar nele, olha. Provando aquilo que o Justin Bieber já fala há anos. Antes de fazer foto, fazer vídeo, por favor, conversa comigo. Cumprimenta ele, depois pede foto. Me cumprimenta. Ganhou abraço aí o Christian Pimentel e, lógico, viralizou nas redes sociais. Mas sabe o que aconteceu com o Justin Bieber aí, com esse look dele, Luaz? Tem a foto aqui, vê se solta a foto, tem a foto até do Christian aí. E o look que o pro policial, que não, que era um tênis de um estilista, amigo dele, que realmente aquele acessório parece um lacre, mas é só um acessório da moda. Falou assim pro policial, não, policial, é estilo, é moda. E o policial entendeu e ele falou assim pro amigo dele, o estilista, fulano, você tá me deixando em quem é o famoso que não vai poder ir no casamento do filho? Rapidinho pra gente encerrar o programa. A ex desse famoso aí, ó, que ele solta a foto do bonitinho. O Tom Cruise pediu pra Nicole Kidman, a ex dele, não ir no casamento do Connor, o filho dele, que vai se casar em breve. Só que o que acontece? O Connor também é daquela religião lá do Tom Cruise, da cientologia, e a noiva do Connor também. E como a Nicole Kidman não é da religião e até mesmo fala que um dos motivos da separação dela é a religião do Tom Cruise, o Tom não quer que a Nicole vá ao casamento e pediu pro filho, pra mãe, não ir ao casamento. E claro que o Connor aceitou porque o Connor idolatra o pai e o Tom Cruise é fã da nora, tem um motivo pra não também ir, né? É da religião. Por conta da cientologia. Pronto. Bom, nós vamos terminar o programa aqui. Vamos terminar ouvindo aqui o Mike Rodrigo, que hoje faz show no Alabama. Meninos, obrigado. Aí, obrigado, é um prazer. Convida o público aí pra acompanhar vocês hoje lá. Isso aí, hoje no Alabama, o lançamento do nosso DVD do jeito que é esse projeto. É isso aí. Vai ser bom demais, todo um convidado. Hein? Um abraço, Pedrão, um abraço, Mival, tamo junto. Vamos terminar com vocês cantando, então. Tchau pra você que está. Tchau, Nini. Tchau, Nini. Beijo. Mano. Obrigado. Essa música é a participação dos Real Novais. Bora sim, ó. Vamos lá. Praticamente nulo a chance da gente ir pra frente. Perfeitamente estúpido esse lance de tentar de novo. Vão me chamar de louco por querer juntar a gente. Talvez meu coração seja um pouco inconsequente, mas eu não tô nem aí. Já sou feliz se alguma chance existir. Antes da gente eu só fingia sorrir. Se eu não lutar por nós, quem vai lutar? Me diz. E se você pensa que eu sou burro por querer tanto voltar, com esse mesmo é você não se lembra. Ai, ai, naquele nosso amor quando a gente volta. Ai, ai, pensa mesmo se o resto importa. Ai, ai, naquele nosso amor quando a gente volta. Ai, ai, pensa mesmo se o resto importa. E se você pensa e eu sou burro por querer tanto voltar, por isso mesmo é você não se lembra. Ai, ai, aquele nosso amor quando a gente voltar. Ai, ai, pensa mesmo se o resto importar. Ai, ai.